Madrugada com Deus, do Templo Espiritual Maria Santíssima, aproximando a espiritualidade de você. Bom, mas muito bom dia a você. Salve, salve Jesus, salve Maria Santíssima. Graças a Deus, estamos amanhecendo mais um dia, pelas graças de Deus, esta grande oportunidade de darmos seguimento aos nossos propósitos. Cada um tem o seu. Então, é preciso que amanheça um novo dia, é preciso que renove as energias, é preciso que renove todos os nossos poderes íntimos para dar seguimento aos nossos propósitos, não importa qual seja. Claro que devemos ter bons propósitos, claro, mas é preciso primeiro ter a oportunidade de renascer. E aqui nós estamos, renascendo para mais esta quinta-feira, graças a Deus, por isso que eu dou graças a Deus. Ei, escuta aí, deixa eu te perguntar, vai. Hein, Wellington? Wellington, tudo bem, meu irmão? Wellington Gomes dos Santos, de Santo André. Tudo bem, meu irmão? Deixa eu te fazer uma pergunta. Você limita a sua capacidade? Hã? Não, não é só para o Wellington, não. É para você também. Hein, Marcela? Marcelo Barros, você limita a sua capacidade? Hein, Marcelo Barros? Você limita? Pois é, o tema é esse, não limite a sua capacidade. Nós acabamos limitando a capacidade quando dizemos assim, ah, eu não consigo. Ou olha uma coisa e fala, meu Deus, isso é impossível, eu nunca vou chegar lá, ah, eu nunca vou fazer. Você está limitando a sua capacidade. Olha, a nossa mente, ela não tem limite. O limite é dado por aquele que não acredita em si mesmo. Tudo é possível. Aquele que crê. Quem foi que disse isso? Nada mais, nada menos que o Cristo planetário. Tudo é possível aquele que crê. Então não limite a sua capacidade, pelo amor de Deus. Ah, eu não consigo vencer isso. Eu não consigo vencer meus vícios. Eu não consigo suportar. Quantas vezes você disse isso? Ah, eu não consigo suportar aquela pessoa. E se eu te adiantar e dizer para você que se você não suporta nesta encarnação, na próxima ela vai ser seu filho ou você é filho dela, tá? Ai, mas que isso, Júlio? Que maldade, eu não quero. Pois é, você não quer agora, mas na hora que você voltar ao mundo espiritual e se deparar com a realidade de que aquela pessoa, você precisa alcançar dela o perdão e perdoá-la, aí você vai entender o quanto isso é importante e vai trabalhar na espiritualidade para ter a oportunidade de se juntar mais com ela, de se aproximar mais dela. Gente, fato é que eu só posso evoluir se eu não tiver amarras. E você sabe o que amarra a evolução? É você ter alguma mágoa com alguém, um débito com alguém. Olha, tenha certeza que uma pessoa que você diz ela é insuportável, tenha certeza que ela tem uma ligação com você e você com ela. Qual foi essa ligação? O passado está lá registrado. Algo que vocês viveram. E ponto. Agora, com essa consciência, o que eu preciso é não limitar a minha capacidade. Não limite a sua capacidade, é o tema do programa de hoje. Não limite a sua capacidade de se relacionar com as pessoas difíceis. Não faça isso. Poxa, você que vai para o trabalho hoje, que sabe que tem aquelas pessoas chatas, não limite a sua capacidade de saber lidar com elas. Não faça isso. Sabe, quando você começa a destacar o bem que há em cada pessoa, você começa a enxergá-la de uma outra perspectiva. E aí você começa, de fato, a ter mais interação com ela. Mas quando você só enxerga as coisas ruins dela, isso realmente te dá um distanciamento, né? Dá mesmo, dá aquele choque.
Então, quando você olha o que há de bom, porque todo mundo tem algo de bom. Ah, Júlio, tem gente que não tem. Tem sim. É que a falta de amor para com ela não deixa você enxergar. Agora pergunte para a mãe dessa pessoa se ela não tem. Vá, pergunte. Ah, mas mãe é cega. Não é cega, não. Discordo. Não, a mãe, ela consegue ver o bem daquele que ela ama. E por que que eu não posso ter um amor de mãe? Por que não? Por quê? Porque eu limito a minha capacidade. Eu digo, não, peraí, eu tenho amor pelo meu filho, pelo dos outros, não. Olha que absurdo. Não é assim? Não, não é. Não toquei na sua ferida. O amor, seu filho, você faz tudo. Porque é meu filho, é minha filha, eu faço tudo. Mas aí a filha dos outros é dos outros. Olha que coisa, a filha dos outros. Os filhos são filhos de todas as mães são mãe de todos os filhos. Um dia essa humanidade deixará de ser egoísta e verá que os filhos são filhos de todas as mães e todos os pais. Parece uma utopia isso, né? Parece, né? Mas não é não. Um dia nós teremos esse sentimento puro de amor. O amor que a gente sente por aquele que é nosso filho, também sentiremos por aqueles que não nasceram sanguíneo, né? Filho sanguíneo. Mas sim, somos todos filhos de Deus. Mas enfim, vamos fazer a prece? Vamos? Vamos fazer a prece. Tem uma irmã que está lá nos Estados Unidos, na Flórida, né? E ela diz que nos acompanha todos os dias, inclusive na hora da prece, né? Minha irmã Célia, se não me engano é Célia, né, Dona Célia? É isso mesmo, Dona Célia. Tudo bem, Dona Célia? Vamos fazer a prece? Célia Giacom, que está na Flórida. Então vamos rezar, vamos orar, vamos falar com Deus. Senhor, eu creio que eu posso me comunicar com aquele que é o meu Pai. Eu creio. E por acreditar aqui nós estamos, para pedir com muita humildade em nosso coração, Senhor, que se faça em nós a Sua vontade. Que a Sua vontade se manifeste em nós. Que a Sua vontade hoje e sempre se faça em nós. E assim nós dizemos, Senhor, que no amanhecer deste novo dia, tenhamos, Senhor, a paz, a sabedoria e a força. Queremos hoje olhar o mundo com os olhos cheios de amor. Queremos, Senhor, alcançar em nós a paciência, a compreensão e a prudência. Queremos ver além das aparências os teus filhos, Senhor, como tu mesmo os vês. E assim, não vê senão bem que há em cada um deles. Senhor, fecha os nossos ouvidos a toda calúnia. Guarda, Senhor, guarda nossa língua de toda maldade. E que somente de bênçãos se preencha a nossa alma, que sejamos tão bons e tão alegres que todos aqueles que se aproximarem de nós sintam, Senhor, a Tua presença. Reveste-nos de Tua beleza, para que no decorrer deste novo dia que amanhece, nós Te revelemos a todos. Que assim seja. Amém. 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 Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Obrigado, Senhor. Obrigado do fundo do meu coração. Obrigado. Obrigado por essa permissão de estarmos todos os dias aqui juntos para somarmos forças. Se há dificuldade no mundo, é porque não há a junção de forças no bem. Quando o bem se junta,
vencemos todas as dificuldades, mas vencemos mesmo. Porque aquilo que falta em você pode estar no outro. Aquilo que falta em mim pode estar em você. Então, se nós nos juntarmos, as minhas fraquezas serão, sim, auxiliadas pela sua força. A minha força será auxílio das suas fraquezas. E assim ficamos todos fortes. Por isso é preciso esta união. Por isso que eu fico muito feliz em estar aqui na sua presença. Isso não é da boca para fora. Não é mesmo. Isso é de alma. Eu fico muito feliz em poder estar aqui na tua presença, porque eu recebo. Eu recebo tanto quanto eu procuro dar. De fato, eu quero o seu bem. Eu quero o seu bem. Por quê? Porque eu quero o bem. Eu quero ficar bem. Então só tem um caminho, é aplicar em minha vida aquilo que nosso Senhor nos ensinou. Fazer o próximo que queres para você. Então aplique essa assertiva do Cristo em tudo que você vai fazer, sabe? Você tem a obrigação de cozinhar num restaurante, eu não sei se essa é a função do Wellington, mas quando você for, faça com amor, porque você está servindo a Deus. Lembre das passagens de Jesus, onde ele diz, todo aquele que faz aos meus, a mim está fazendo. Então, se eu faço alguma coisa por alguém, eu estou fazendo por Deus. Olha que visão ampla, que visão maravilhosa, não é? Bem, agradeço a essa casa que nos permite estarmos neste espaço de bênção. Agradeço a esta casa, como agradeço ao dirigente espiritual dessa casa, Adolfo Schultz, e também, claro, aquele que está à frente dos trabalhos materiais dessa casa, o dirigente Gilberto Rissato. E não é puxação de saco, não. É simplesmente um reconhecimento do empenho, que não é fácil manter uma casa como essa. Não é fácil. Não é fácil. O bombardeio é grande. E se não fosse o empenho, a dedicação plena, total, de um dirigente, a casa não poderia dar essa oportunidade que nós estamos tendo de estarmos aqui, ó, juntos. Então, agradeço mesmo. Agora vamos, então, ouvir a palavra do nosso irmão Dom Carlos Ramírez. Não limite a tua capacidade. Se você quer trabalhar, abra os olhos para o trabalho. Todo lugar que eu vejo trabalho e prosperidade. Isso tudo vem na medida em que você quer fazer. Se você se tornar prisioneiro da sua mente e não expandi-la, seu trabalho vai minguar dia a dia, porque você fica limitado apenas a uma causa. E as possibilidades de trabalho nunca foram tantas. Às vezes as pessoas ficam prisioneiras naquilo que aprenderam há décadas e não olham ao lado, e não veem as possibilidades que estão surgindo. Tudo que você colocar na sua frente que é difícil fazer, vai ser difícil fazer. Você já colocou como difícil, então o teu cérebro limita as condições de aprender. Mas tudo que tu tiver vontade de aprender a fazer, o seu cérebro ele vai expandir todas as condições, vai criar condições de ampliar a captação vibracional de conhecimento, e os seus olhos e os seus ouvidos ficarão mais atentos a tudo que você precisar enxergar, as coisas que você quer aprender. Quem quer vencer na vida não pode ficar parado. Aquele que amplia o grau de conhecimento é aquele que mais expande, aquele que mais aprende, aquele que mais ganha. Você não pode ter medo de trabalhar. Você não pode ficar preso a hora. Tem alguns que querem trabalhar X horas por dia e se tornam escravo do tempo. Aí não querem acordar cedo, não querem acabar o trabalho tarde, querem escolher só os dias da semana para trabalhar, ficam trabalhando contra o relógio, não veem a hora de ir embora, e com isso cria a insatisfação na vida. Aí o progresso não vem. Aí tudo some. Aí fica um campo totalmente bloqueado, porque você acaba bloqueando os seus olhos de ver
e os seus ouvidos de ouvido. Obrigado, obrigado, Dom Carlos Ramírez. É importante que nós ouçamos essas palavras e analisemos. Será que eu me encaixo com o que está sendo dito por este Espírito? Será que eu me encaixo? Quando ele diz que não há, hoje em dia, há tantas oportunidades. Oportunidades de quê? Não tá, quando ele diz assim, hoje em dia está tão fácil. Entenda, o que ele quer dizer é que está muito fácil você absorver conhecimento. Hoje, o que você não sabe, você aprende na internet. Ah, você não sabe trocar um chuveiro? Põe na internet, tem alguém ensinando. Tudo que você imaginar que precisa fazer, põe na internet e você verá que alguém está disponibilizando um vídeo ensinando a você. Aí a pessoa fala, ah, eu não sei fazer isso. E não se expande. De fato, olha, analise, vou repetir aqui. Você se encaixou nesse instante da palavra do Dom Carlos Ramírez? Alguma coisa encaixou em você? Será que você não é um desses que fica esperando a hora acabar para você sair do trabalho? Ai, está acabando a hora. Deixa eu enrolar, só tem meia hora, vou enrolar, não vou fazer nada. Será? Isso vai te limitando. Será que você não é um desses que fica parado, esperando as coisas acontecer ou acontecerem? Hã? É importante a gente ouvir a mensagem, mas poder trazer essa mensagem para nós, para que nós nos autoavaliemos, não é mesmo? Sensacional, sensacional. Quem quer aprender, abre a cabeça, não é mesmo? Quem quer aprender, não põe limite. Olha, eu conheço umas senhorinhas que sempre diziam assim, ó, ah, não, esse negócio de tecnologia não é comigo, não quero, não sei mexer nisso. Porque de cara é assustador ver que um aparelho de celular hoje tem tantas coisas aqui dentro, né? Então, a velhinha, a senhorinha, né, vê e fala, ai, não sei mexer nisso. Passado o tempo, ela vai convivendo com outras que já estão mexendo, aí ela fala, ah, é. Aí ela vê, poxa, se ela consegue, eu também consigo. Então, ela mesma vai desbloqueando a mente dela. Aí ela começa a mexer no WhatsApp, olha, aí entra numa rede social, fica vendo algumas fotos, vai se agradando daquilo, daqui a pouco ela está mexendo. O problema maior é nós bloquearmos a nossa mente. Ah, eu não consigo, se tem uma frase que eu não gosto, e não gosto nem de ouvir, é quando a pessoa fala assim, ah, eu não consigo. Ai, dá uma agonia, sabe? Porque você vê que é uma mentira que ela está criando para ela e ela se convenceu daquela mentira. É mentira. Ó, vou brigar com você se você diz isso, viu? Olha, eu vou discordar de você sempre. Você pode não ter conseguido ontem, mas você não está nascendo hoje de novo? Ué, você não nasceu hoje de novo? Ô mulher, ô homem. Então, se você nasceu hoje, é para que hoje você consiga fazer o que você não conseguiu ontem. Mas começa acreditando em quem? Na possibilidade de fazer, na capacidade que você tem. Não limite a sua capacidade, é o tema abordado por Dom Carlos Ramírez. Não limite. Não limite a sua capacidade, oxente. Como diz o nordestino, oxente. Bichinho, né, Maria Alice, que está lá em Salvador. Alice, será que este tema não é para você, não, Alice? Hein, Maria Alice de Salvador, na Bahia? Sérgio Morales, Planaltina, em Goiás. Érica Dias está lá na Itália. Thelma Cristina de Oliveira, de Itabuna. Será que esse tema não é para vocês? Será que é por acaso que estamos aqui falando sobre este tema específico, hein? Hein? Amélia Santiago da Moca, hein, Amélia? Luan Francisco, que está em São Francisco, na Califórnia. Ele é um carioca de Duque de Caxias, mas está em São Francisco e nos acompanha. Meu irmão, forte abraço. Ó, leve essa espiritualidade às pessoas com quem você convive. Hein, Salete Razin, de Cascavel? Filomena Correia, que está em Portugal. Cada ser onde está tem que se colocar como uma luz.
Tem que saber que é uma luz para a sua luz irradiar conhecimento em torno das pessoas com quem você está. Você sabe que você tem a ensinar. Claro que tem a ensinar. Aquilo que você aprendeu é possível e é benéfico você passar adiante. Você tem, sim. Você tem a ensinar, sim. Né, Célia? Giacone lá da Flórida, que nos acompanha, né? Giacone. Gostei desse sobrenome, Giacone, né, dona Célia? Já fizemos a prece, né, dona Célia? Então vamos dar seguimento. Agora voltamos a ouvir mais um trecho deste tema que é trazido por Dom Carlos Ramírez. Trabalho tem para todos, mas só não pode se tornar prisioneiro das coisas que você aprendeu ou achar que aquilo foi inútil. Quanto mais você usar sua criatividade, diante de todas as bases que você conquistou, mais você prospera. Prosperidade está em você. Sempre esteve. A sua timidez é que te bloqueia. Os erros dos outros é que te fecham os caminhos e você acha que não pode também. Não existe caminhos bloqueados. Existem mentes bloqueadas. Não há limites para quem quer vencer. Não há limites para quem quer aprender. Para quem quer. Agora, se você fica na sua casa, sentado, na frente de um computador, jogando, enquanto você deveria estar trabalhando, aprendendo, quem está perdendo o tempo precioso é você. Se você não deixa a sua luz brilhar, você acha que alguém vai te ver? Tu acha que quem está na escuridão, totalmente escuro, alguém vai ver? Não. Mas acende a sua luz de conhecimento, do amor, da vida. Tu vai ver como as pessoas vão te ver. As pessoas vão reparar em você. Coloque espelhos na sua casa e se veja. Se olhe, se arrume, se goste, estude, aprenda, faça. A riqueza está em você. Não falta emprego para quem quer trabalhar. Não falta amor para quem se ama. Agora, se tudo é difícil, destrava a sua cabeça. Deus bendiga a todos. Direto e reto. Direto e reto. Não existe caminhos bloqueados, existe mente bloqueada. Hã? Existe mente bloqueada, então desbloqueie a sua mente que os caminhos se abrem. Os caminhos se abrem mesmo, isso não é papo não, e o cara tá com papo. Não, isto é fato. Ah, não é papo, é fato. Não existe caminhos bloqueados, gente. Existe a mente que se bloqueia e acaba assim criando empecilhos naquilo que tem que fazer. Saia, como ele disse, né? Saia do computador e vá à batalha. Trabalho tem para todos. E, de fato, trabalho tem para todos. Ora, o mundo, ele se movimenta, ele existe em tudo, porque existe alguém ali fazendo para o outro. Você já imaginou que o trabalho é servir uns aos outros? Você já imaginou isso? Se você tirar a ideia de querer trabalhar e colocar na sua cabeça a ideia de querer servir, você irá alcançar mais rápido. Você que se capacitou como engenheiro, procura servir. Para. Não procure mais trabalho. Procure uma possibilidade de servir. Servir com aquilo que você aprendeu a fazer. Se você é um advogado, procura servir aos seus, aqueles que precisam, sim, da lei. Se você é um padeiro, vá servir para que as pessoas tenham o seu pãozinho e assim por diante. Trabalho tem para todos. Trabalho tem, sempre teve. Esse mundo nos possibilita servirmos uns aos outros. Então, quando você sair hoje da sua casa, meu amigo, minha amiga, peça a Deus que você seja um servo melhor do que você foi ontem. Peça, Senhor, que eu possa servir mais hoje. É que quando você fala em servir, ainda existe aquela... Tem gente que tem aquela... né? Não gosta, né? Não, eu vou servir. Não, não quero ser servido. Né? Tem gente que tem aquela antipatia, até mesmo pela palavra, eu vou servir, como se isso fosse humilhante.
né? Como se fosse uma humilhação, eu vou servir. Humilhação? Olha, eu vejo, me chama a atenção quando eu saio com a minha namorada, a gente vai jantar em algum lugar, e aí eu vejo aqueles garçons sorridentes. Poxa, a gente foi ali numa padaria, ali em Guarulhos, nos chamou a atenção de todos os garçons, um movimento grande, uma grande padaria, um movimento imenso, e todos os garçons sorridentes, chegando: ô, meu irmão, olá, tudo bem? O que é que vocês vão pedir? Mas com tanta alegria que aquilo contagiou. Falei: caramba, que maravilha. E ele está ali fazendo o quê? Trabalhando. Ele está servindo, não é? O garçom não é um servidor? E será que nós não somos garçons? Será que o que nós fazemos também não é te servir, não é servir uns aos outros? Isso é apequenar a nossa capacidade? Isso é nos diminuir? Não, não acho não, porque, olha, o grande mestre dos mestres disse que veio ao mundo para servir. Jesus, ele disse: eu não vim para ser servido, eu vim para servir. Aí a arrogância do ser humano acha que isso é apequená-lo, e não é. Aí você vê o quanto que a pessoa é pequena espiritualmente, se achar menor porque está servindo. O que que um presidente da república faz? Quando ele tem realmente a compreensão do seu cargo, vai servir aquela população daquele país. Quando um presidente de uma empresa, o que que ele faz? Quando ele tem a consciência, ele está servindo a todos aqueles que dentro desta pirâmide sustenta quem está em cima, e quem está em cima sustenta toda aquela pirâmide. Então ele é o grande servo. Você sabe que a ponta da pirâmide serve para captar a energia, quer dizer, o conhecimento, e distribuir a toda a base, a todos que vêm após ele. É o que acontece. Quem está à frente lidera todo aquele, ele é o maior servo. Quem está à frente é o maior servo de todos, como é o caso de Jesus. Olha como Jesus é inteligente. Ele está à frente do planeta Terra, então ele é o servo de todos aqueles que na Terra vivem. Aí nós, arrogantemente, queremos é ser servido. Oh, meu Pai. Bom, vamos à sala de concentração? Vamos. Vamos estudar a mediunidade. Vem comigo, com autorização do nosso amigo, né, Goulart de Andrade, para usar desta frase que ficou marcada com ele, né? Põe de novo aí a foto de Goulart, tá? Não sei porquê, mas esses dias eu estou lembrando muito desse nosso amigo. Então, meu irmão, onde você estiver, receba esse carinho. Fiquei honrado em poder conviver um pouco contigo, tá, meu irmão? Então, ó, vem comigo. Sala de concentração. Nos ajude na nossa caminhada. Aprendemos com o Cristo que tudo é possível àquele que crê. Tantos que andavam atrás do Cristo, pedindo a Ele que lhe impunha as mãos. Às vezes o Cristo parecia insensível, mas o Cristo sempre soube o que havia naqueles corações. E até hoje, muitas pessoas querem se curar dos seus males, mas ainda as suas ações não condizem com o que os corações querem alcançar. Nós, seres humanos, nós somos pessoas muito difíceis. Nós ainda não entendemos direito esse sentido evolutivo e ainda ficamos muito enraizados às vibrações antigas. E sempre quando somos contrariados, deixamos de falar com as pessoas, viramos as costas para as pessoas,
E ao mesmo tempo queremos receber um amor que ainda nós não encontramos em nós mesmos. Nós aprendemos que o amor é Deus. O dia que nós nos preocuparmos de fato com a nossa vida e começarmos a cuidar dela direito, tudo vai mudar. Tudo muda. Mas enquanto nós formos intransigentes com as nossas verdades, o nosso organismo físico, ele vai refletindo a nossa estabilidade ou a nossa instabilidade emocional. Quando sentimos muitas dores pelo corpo, sem uma causa física aparente, é porque as vibrações que nós estamos envolvidos vai contrapondo com o objeto necessário do que o corpo precisa para viver. Assim, a misericórdia do Cristo vai tendo paciência conosco para buscarmos na nossa humildade o caminho certo que devemos seguir. Como Jesus disse, conhecereis a verdade, que a verdade vos libertará. Está-nos sendo dada essa verdade crística através das mensagens dos Espíritos, através do empenho em descobrirmos esse Evangelho Sagrado dentro de nós, para que possamos acabar com as nossas dores. Não mais sofreremos quando a paz estiver dentro de nós e nós confiarmos nessa luz que nos guia. Em resumo, a nossa vida é o que nós a criamos. Aqui dentro da sala de concentração estão os trabalhadores, os que se propõem a fazer um trabalho de doação. Mas sempre antes de doarmos o que é material, precisamos doar a nossa vibração. É o que os médiuns fazem. Se desdobrando nesse trabalho difícil do médium ter que se anular para que o espírito consiga se comunicar diante de todas as intempéries vividas por cada um dentro da sala de concentração. Forma-se um cerco de uma energia de proteção para que todos os irmãos que estão neste círculo consigam amenizar suas emoções e possam transcender toda a sua vontade de servir, de ajudar, de ouvir o que os espíritos têm a dizer, de fazer o que através dessa conduta de aproximação cada um consiga ficar bem em paz.
Sala de concentração. Sabe que todas as palavras que vêm da espiritualidade é para que haja uma reflexão em cada um que quer aprender. Olha só as palavras do nosso irmão aí Gilberto Rissato, totalmente intuído pela espiritualidade para passar esse conhecimento que desperta em nós, sabe? Desperta em nós essa reflexão íntima para saber, será que eu sou assim? Será que eu não estou agindo assim? Será que quando sou contrariado por alguém, eu viro a cara? Será que isso não é ainda uma infantilidade espiritual? Por ter sido contrariado, pronto. Não fez como eu queria e já viro a cara e pronto. Fico emburrado por alguns dias, depois passa, mas fico ali emburrado. Isso é uma demonstração de que ainda há muito de aprender o que é amor. Sabe, a gente quer ser amado, mas será que da mesma forma que desejamos ter, estamos agindo para com os outros? Não é de se refletir sobre? Eu quero tanto ser amado, eu quero tanto ser reconhecido no trabalho, agora será que eu reconheço o trabalho dos outros? Eu quero tanto ser reconhecido, mas será que eu reconheço? Será mesmo? Olha só, ele fala sobre a sala de concentração e sobre o trabalho dos médiuns, não é? Não é fácil o médium, ele tem que se anular das tuas, dos teus problemas, dificuldades, para que naquele momento seja uma ferramenta dos outros. Aí eu digo, você no seu trabalho tem que se anular. Tem que se anular dos seus problemas para fazer aquilo que fora confiado a você. É que quando se fala de sala de concentração de médium, fica limitado a dentro do espaço da casa espiritual. Mas e o espaço de trabalho? Naquele momento você não está sendo um médium ali? Então você precisa se anular dos seus problemas pessoais para poder ser uma ferramenta de trabalho em prol daquele que vai se beneficiar com o que você faz. Coloque-se como médium. Antes de começar a sua tarefa, faça a sua prece. Da mesma forma em que os médiuns na sala de concentração faz uma prece e ali começa a exercer este intercâmbio. Faça isso e você verá o resultado. Olha, nós estamos no mês do trabalho, né? Nós estamos no mês do trabalho. A Casa de Maria, ela propõe às pessoas que querem melhorar profissionalmente, até mesmo galgar patamares maiores na profissão que faz, faça essa cerimônia do trabalho. Faça. É uma coisa muito simples. Simples, mas dedicando toda a sua fé, essa energia vai te proporcionar um crescimento. E você que não está hoje numa atividade profissional, faça essa cerimônia. Tá bom? Entra no nosso site, tensonline.com.br, e lá você já tem lá a cerimônia do trabalho. Tá bom? E não esqueça, gente, vamos unir forças. Nós estamos aqui, ó. Por quê? Porque Deus nos colocou juntos para que juntos possamos melhorar o planeta Terra. Parece um desejo de prepotente, né? Melhorar o planeta Terra, uai, por que não? Por que não? Ah, eu sou uma formiguinha, vou melhorar o planeta Terra, uai, mas eu sou uma formiguinha que mora no planeta Terra. Então, se eu quero melhorar o planeta Terra, mesmo sendo uma formiguinha, eu tenho que trabalhar para tal. Eu posso juntar mais uma formiguinha, mais uma, mais uma, mais uma, mais uma, mais uma. Ué, somos formiguinhas, sim, trabalhadoras. Você já viu um formigueiro desses formigueiros de roça? Gente do céu, aquelas pequenas formigas criam... Ou então, você já viu o cupim de terra? Fica alto. Tem cupim que fica com 2 metros de altura. É cupim, ó, desse tamanho. Mas eles juntos criam aquela estrutura. Por que nós não podemos mudar o mundo? Claro que podemos. Por isso convido a você. Faça parte, não fique à parte. Essa casa tem um sonho, sabe do sonho dela? Sabe qual é o sonho dessa casa? Ter mais condições de mais trabalhar em prol, de mais servir. De mais servir a quem precisa de ajuda. Então eu conto com você, eu peço a você mesmo, todos os dias aqui a gente pede R$60, ajuda essa casa. Claro, se você sentiu no coração, lógico, você não é obrigado,
Você está sendo convidado, não está sendo obrigado. Então nos ajude a realizar esse sonho, tá certo? Amanhã estaremos de volta. Obrigado pela tua presença. Obrigado. Que a paz de Deus, do Cristo e de Maria Santíssima esteja agora e por todo sempre em nossos corações. Salve Jesus, salve Maria Santíssima. Madrugada com Deus, do Templo Espiritual Maria Santíssima, aproximando a espiritualidade de você.